Jonah, a Trindade acabou de tentar matar um arqueólogo local. Adeus. Preciso achar o que eles procuram. Aqui é o comandante Rock. Todas as equipes preparem-se para a Operação Blackout. Melhor eu dar uma olhada naquelas ruínas. Melhor olhar as ruínas. Conheço essa figura. Ischel, a deusa da lua cheia. Oh, e essa é a Shakshel, a lua nova. Tem uma inscrição. Shakshel, a chave está além de seu olhar. A chave? É isso. A entrada deve ser lá embaixo. Eu preciso descer. Quando chegar o Dr. Domingues, entramos todos juntos.
Todas as unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Consigo. Unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Consigo. A estátua tá olhando para aquela caverna. Unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Aquela caverna.
Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga. Melhor eu correr. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga. Melhor eu correr. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga. Melhor eu correr. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga. Melhor eu correr. Caverna. Unidades, prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Merda!
equilíbrio. A estátua está olhando para aquela caverna. Prepare-se. O Dr. Domingues está descendo. Droga, melhor eu correr. Caverna.